Ora, a Avenida Maria Lourdes Melo Castro entre o Intermarché e o Continente. Mochila cheia de compras, vou agora a caminho de casa. Temporariamente em Marmelois de Baixo. Avenida Maria Lourdes Melo Castro começa ali naquela rotunda do quartel. Hoje é terça-feira, 13 de setembro de 2021. Aqui é o Bricomarché, recentemente inaugurado. Superfície comercial inaugurada em julho deste ano. Novinha em folha. Novinha em folha.
minha previsão era junho, abriu em julho. Também não falta muito. Provavelmente houve algum atraso. Enfim. Cheira a alcatrão novo. Tem aquele cheiro. Alcatrão acabadinho de ser colocado. Mais justo. Excuse me. As pessoas são porcas, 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 porcas. Uma gibradice. Na avenida do lixo. As pessoas são mesmo porcas. Também há aqui contentor, sim, eu sei, mas podia haver, pelo menos um. Isso não é razão para deixarem aqui lixo. Quando não há contentor, eu levo o lixo comigo. Olha que porra. Tanta vez que faço isso. Não há contentor, põe no contentor mais próximo. Não deixa assim no chão. Olha para isto. Olha aqui que desgraça. Olhem aqui que desgraça. Olhem só a jabardice do povo, pá. Até mete raiva. Olhem só para isto. E eu perdi-se. Acho isto normal.
pleno século XXI, e olhem para isto. Olhem para isto. As pessoas são porcas. Não há hipótese. A Avenida MLMC é uma autêntica porcalhice. Aqui em Tomar, Portugal. Chama-se a Avenida do Lixo. É o novo nome desta avenida. Avenida do Lixo. A mim isso revolta. As pessoas deviam levar lixo com elas e pôr no contentor mais próximo. Custa nada. Não custa nada. Por isso que eu farto-me dizer, as pessoas são uma merda. São lixo social. É isso que eu me farto dizer. Esta avenida é lixo por todo o lado. Uma pouca vergonha. Lixo por todo o lado.
cansado. Estás bonito, estás. Estás bonito. Captado na câmara. Zigue-zagueou à saída da rotunda. Ali foi algum bêbado que estou trancada no posto. Que porra.